todo mundo gosta de dar um trato no visual, né? Eu tava com a barba muito esculhambada, né? No pence aparecia que assim, chegava aparecendo até Dom Pedro, né? A costeleta vinha aqui que eu não tava cuidando. Aí o irmão da igreja falou assim, ô pastor, vamos dar um trato nessa barba. Eu falei, vamos, né? A gente deu um jeito. Então tem pessoas que se preocupam por demais com a aparência, que diga as indústrias de cosmético até para homem, né? Homem fazendo sobrancelha, fazendo essas coisas todas, tudo bem, eu não tenho nada contra, não. Você tem o direito de se cuidar. Mas só que não se preocupar só com o exterior, porque o importante é o interior. O importante é o coração. A aparência, isso aí você consegue enganar as pessoas, bonitinho por fora, mas completamente podre por dentro, né? Ah, Jesus falou isso para os religiosos da época. Ah, em Mateus 23, 28, ele fala para aquele grupo de fariseus, líderes, os caras que eram os pastores da época. Ele diz, por fora, vocês parecem boas pessoas, mas por dentro estão cheios de mentiras e pecados. Olha, seria muito bom se nós tivéssemos um espelho de raio-x que a gente conseguisse enxergar dentro da gente os nossos pecados, as nossas maldades e as nossas falhas. Hoje é dia de você ficar bonitinho, mas por dentro. Existe alguém que você tem que pedir perdão? Pega o telefone e liga agora. Existe alguém que você precisa pedir desculpas? Não pense duas vezes. Seja bonito, por dentro e por fora. Jesus pode ajudar você, por dentro. Por fora, é contigo.